O presidente Jair Bolsonaro adotou um tom mais brando no pronunciamento desta terça-feira à noite e não criticou diretamente o isolamento social como forma de conter a pandemia do novo coronavírus. Diferente do que disse no pronunciamento do dia 24 de março, em que pediu a volta à normalidade e o fim do confinamento em massa, Bolsonaro também recuou no discurso sobre a hidroxicloroquina. O presidente vinha enfatizando o medicamento como a cura para o novo coronavírus. Vamos cumprir essa missão, ao mesmo tempo em que cuidamos da saúde das pessoas. O vírus é uma realidade. Ainda não existe vacina contra ele ou remédio com eficiência cientificamente comprovada, apesar da hidroxicloroquina parecer bastante eficaz. Bolsonaro voltou a usar a fala do diretor da Organização Mundial da Saúde, Tedros Ghebreyesus, mas desta vez não usou a interpretação equivocada da fala de Tedros para criticar o isolamento social. Todos nós temos que evitar ao máximo qualquer perda de vida humana. Como disse o diretor-geral da OMS, todo indivíduo importa. Ao mesmo tempo, devemos evitar a destruição de empregos, que já vem trazendo muito sofrimento para os trabalhadores brasileiros. Mais cedo, Bolsonaro disse que o diretor da OMS havia recomendado que as pessoas voltassem ao trabalho. Tedros usou uma rede social para reforçar que a orientação do órgão é pelo isolamento e que os governos devem garantir assistência aos mais pobres. Durante o pronunciamento, houve panelaço em várias cidades. No Rio de Janeiro foram registradas manifestações desse tipo em vários bairros. Houve gritos de fora Bolsonaro. Em São Paulo, foi o 15º dia consecutivo de panelaço contra o presidente.